Princípio era a palavra, ao princípio era a vibração divina, primordial. Ela, nesta pintura de Bo In Ha. No fogo central, primordial, divino do amor, brota centelhas que vão dar vida a um universo de formas, elas fecundadas, espiritualidade. Santo, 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 santo ser, santo fogo do amor, nós te damos e te invocamos, erva primordial, palavra santa, Satnam, Om Mani Padme Hum, o som primordial. Através dessas dimensões infinitas do espaço, mas é só nos corações, os que aspiram com perseverança, que ele se torna voz da consciência, vontade de fazer o bem, tal como Adair exprimiu. Somos nós, no nosso interior, vivenciar ou contemplar esta eterna criação, permanente, constante, que está sempre a verificar, emanação da vibração, palavra, verbo, som, música divina que brota do sol central, sol do amor divino, sol primordial. Nós te saudamos e invocamos. Vamos abrir o coração e nele erguer o santo grau, a taça que aspira e recolhe os raios de luz e de amor dos mestres a te iluminar. Amor, amor, amor. Amor, ressuscita no amor, ressuscita para o fogo do amor que há dentro de ti. Não te deixes prender por grupos, seitas, igrejas, partidos. Sê um espírito livre, filha ou filho da divindade. E apenas em relação fraterna com os outros seres. Fraterna ou mesmo amorosa, quando assim possa ser. Viva a divindade. Viva o amor divino. Os sons sagrados e depois no silêncio sentirmos a vida divina e no mundo espiritual podermos mesmo contemplar o sol do fogo do amor primordial. Aum, aum, aum.
Saudações aos mestres. Saudações a Po Inra. Saudações aos Cuscão. Amém.